festa de Réveillon. Felipe, Ney de Vila Nova, olha, duas pessoas que fazem acontecer. Terceiro ano juntos, organizando aqui o Réveillon. E bomba! Muita gente por aqui, não, Neide? Bastante gente. É sempre um sucesso o nosso Réveillon aqui na New Village. E todo mundo resolve vir pra cá mesmo. Que bom, né? Já aproveitando que é de frente pra praia. A praia já tá movimentada. Então, a gente conta com a venda dos convites já durante 2 meses antes. A gente já começa a vender os convites. E a maioria do pessoal, tudo que tá aqui, comprou tudo já o convite com antecedência. Legal é que a casa, ela é convidativa, não é? Super bem localizada, de frente para a praia. Olha, as pessoas puderam ver aqui o show pirotécnico. Tudo muito bonito, muito agradável, não é verdade? Isso é que é bacana, isso é Réveillon. Isso é lindo, isso é fruto de trabalho de uma grande equipe, dessa família que é a Vila Nova, todos os colaboradores. Esse aqui é o resultado de um grande trabalho, esse Réveillon. Foi bastante trabalhoso, mas é uma grande satisfação isso aqui hoje, ver esse resultado da galera aqui, que está muito gostoso. No Village hoje está espetacular, está lindo de se ver. Ô Neide, e a casa também ela é eclética, ela agrada vários públicos, são 5 ambientes, então a pessoa que vier para cá, ela pode desfrutar de todos eles ou ficar apenas na balada, enfim. Então, por serem cinco ambientes, nós estamos hoje disponibilizando de todos os ambientes, cada um com um tipo de programação diferente. Acabou de tocar a bateria aqui na frente, agora a gente vai entrar com pop rock, com via rock e depois o sertanejo com Felipe Estreparado. Então tem para todos os gostos, tem um DJ lá em cima também só tocando eletrônico, tem aqui a parte de baixo também com eletrônico. Então assim, não dá para enjoar, se você tá num lugar que não tá legal, tu vai para outro ambiente, vai trocando. A festa é totalmente open bar, então as pessoas entram, ficam à vontade, bebe até não aguentar mais, entendeu? E esse é o Réveillon que vai até de madrugada. Se Deus quiser, é hoje que eu volto amanhã, se Deus quiser. 6 horas da manhã, por aí? 7 horas? Aí só Deus sabe agora, né, Neide? Eu gostaria, Neide, que você falasse um pouquinho também, porque agora temos a temporada. Como é que está a programação da New Village para as pessoas virem para cá? Quem está de fora, que não conhece, não é? Vir para cá, se divertir, enfim. Então, nós abrimos a casa sextas, sábados e agora aos domingos também, na parte da tarde. Às sextas nós temos a Sexta Uni, que é o sertanejo com o Felipe e sempre mais uma banda, um convidado. Todas as sextas-feiras, já há 2 anos, é algo que deu muito certo. E aos sábados nós temos um pop rock, sempre pop rock, e um sertanejo, um samba, para dar uma variada. E agora nós estamos abrindo a casa, agora a temporada, verão, todos os domingos, na parte da tarde, a gente abre a frente da casa, onde nós temos bandas de sertanejo, o Felipe, o De Jeito Maneira, Coisa de Pele, samba. Um domingo é samba, um domingo é sertanejo. A gente começa às 4 da tarde, aqui na frente, vai até às 10. Depois entramos e continuamos a balada lá atrás, até umas 2 da manhã. Que gostoso! Esse espaço aqui da frente, não é? Aqui voltado para a praia, é muito agradável. Agora no verão, para um happy hour. Essa é a grande vantagem do New Village, né? Nós temos a área do deck, que é uma área descoberta, que nem hoje. Foi um dia lindo, porque quem está aqui dentro vê a queima de fogos. Nós temos essa facilidade. E de domingo, que é o nosso projeto, as pessoas ficam lá tomando a sua cervejinha, tomando essa bebida, curtindo o visual da praia, que é o melhor da casa que nós temos. E depois a gente vai para a balada. Então, é uma somatória, porque o New Village tem vários ambientes, né? Você tem o deck, você tem lá em cima que é uma área climatizada, você tem 2 baladas dentro de uma casa aqui nessa do New Village. Então você consegue atrair vários tipos de público. E o domingo é um público diferente. É o pessoal que gosta de estar ali junto com os amigos, vendo essa vista bonita, esse verão gostoso, sol se pondo. Então o New Village tem essa magia, nós temos essa facilidade em trair esse público. O domingo tem esse clima gostoso e maravilhoso. Olha, temos a discoteca também para as pessoas mais jovens, né, que podem vir para cá, balada.
é muito gostoso também. E também, Neide, para de repente, você sempre frisa isso no meu programa, para fechar, para evento, para aniversário. A New Village é uma casa, como eu já falei, ela atinge todos os públicos. Já fizemos aquele aniversário de criança, já fizemos aniversário de idoso, aniversário de tudo que é taxa de amigos. É uma casa, é uma casa que atende todos os tipos de público. Essa é a nossa grande vantagem. Então a gente tá feliz demais hoje, né, Neide, que se rebeliou. O Réveillon deu certo, mais um ano que deu certo, graças a Deus. A venda de convites foi uma loucura durante graças a Deus. Já muita esgotaram. Esgotamos, mesas todas vendidas, graças a Deus foi um sucesso. O evento foi lindo, né, Neide, se ver. As pessoas já estão se acostumando com isso. Então eles já, São Paulo mesmo, eles já compram. Já fazer transferência para conta, porque já sabe, já conhece, já sabe como que é. Aí fica bem mais fácil, né? E foi esse sucesso mais uma vez, uma festa muito gostosa. Os amigos são todos aqui. E assim, estou muito feliz. Queria aproveitar e agradecer a todos os nossos clientes que passaram aqui durante o ano de 2016. É sempre um prazer recebê-los aqui na casa. Eu agradeço um por um pela presença de vocês. Ah, que bonito! Olha, dá pra ver que vocês estão super felizes e que o ano 2017, já estamos em 2017, tá bom? Seja repleto de felicidades, tudo de bom aqui pra New Village. Obrigada, Elza. Um feliz ano novo pra você e pra todos. Que esse ano de 2017 só traga coisas boas pra nós, né? Só tenho que agradecer a toda a sua equipe, obrigado pelo carinho, todos os colaboradores, nossos colaboradores, faz de todos os nossos colaboradores em geral, desde funcionário ao cliente que vem, aos amigos, só tenho que agradecer, um feliz 2017, obrigado, obrigado pelo carinho. Bom, deixa eu entrevistar aqui um casal, estão super animados, degustando uma cervejinha aqui. De onde vocês são? A gente é estudante de Pirassununga, mas a minha família é daqui, a gente veio passar o ano novo aqui. Seu namorado? Isso, sou namorado dela. Você é de onde? Sou do Mogi Guaçu, interior de São Paulo. Já conheceu a New Village? Já, a gente já tinha vindo há umas 3, 4 vezes pra cá. Vocês já são clientes, né? Já. A casa é muito boa, o atendimento é muito bom. Gostoso! Olha, querem deixar uma mensagem para 2017? Que todos aproveitem com muita responsabilidade, principalmente muito amor. E muita paz, saúde, trabalho, sucesso para todo mundo. Casal aqui também, ao ar livre, gostoso, em frente à praia, já assistiram os fogos e olha, agora degustando uma cerveja, é isso? É isso aí, show de bola aqui. Neidinha tá de parabéns, é maravilhosa, essa casa dela é muito boa, muito legal. Cara, vocês são daqui ou são de São Paulo? Somos de Santos, somos amigas da Neide, dona da casa, então é família, estamos juntos aqui. Qual o seu nome? Mônica. E o seu? Edson. Isso. Ah, então vocês são amigos, já são cativos aqui da casa? Primeira vez nós estamos maravilhados com tudo que está acontecendo aqui. Tá, de parabéns a Neidinha, a balada aqui. Ano novo, melhor, já passamos. Ano passado vocês já tinham passado aqui também o Réveillon? Não, primeira vez nossa. Réveillon. O pessoal estava comentando que é muito agradável, não é? A casa, por ser em frente à praia, tem esse espaço aqui ao ar livre também. As pessoas optam pelo ar livre e outras lá pela balada lá dentro. É justamente isso aí mesmo. Aqui tá fresquinho para tomar cervejinha, né? Tem opção, né? Para ficar lá dentro, lá fora, então. Agora. É isso. Lá... dançar? Ah, lá é bom, lá é bom. Aqui tem música também. Tá, mas é legal também, curtir aqui fora e lá dentro. Hoje vocês vão sair daqui que horas? 6 horas da manhã? A hora que acabar. It's a love upside down.
gente, esse é um casal especial, grande amigo meu, o Alê, a Cris, é o casal fitness de Praia Grande. Uma das nossas grandes dificuldades que nós temos, na época de Réveillon, é o pessoal sair de Praia Grande e vir para Santos. Imagina o quanto que eles não gostam do New Village, gente. Obrigado pela presença desse casal maravilhoso, são grandes amigos meus. Vim aqui prestigiar meu amigo Felipe, ele falou comigo desde o começo aqui, que até o Réveillon aqui em Santos, mas a casa está de parabéns. A estrutura está legal, cerveja gelada e nada melhor do que curtir esse Réveillon com os amigos. Eu vou falar o seguinte, pessoal da Praia Grande, venham para cá que vale a pena. Um beijo no coração de todos vocês e um feliz 2017 com muito Deus no coração. Valeu, gente! Legal! Valeu a pena vir de Praia Grande então pra cá? Valeu, com certeza. Muito bom, muito bom. Tá curtindo? Muito, muito. O pessoal está divertindo bastante aqui, ó. Cerveja! Viva 2017! Viva, viva! Casal simpático aqui, olha só, estão bebendo cerveja também, hoje o pessoal tá na cerveja. Hoje tá, como é Réveillon, final de ano, a gente tem que aproveitar um pouquinho, né? Então libera um pouquinho, um pouco de tudo. Qual o seu nome? Marina. Marina, e o seu? Hélio. Oi Hélio, vocês são daqui de Santos? Somos, Santos. Gostaria que vocês mandassem uma mensagem, o que vocês esperam aí 2017? Bom, eu espero que 2017... seja um ano de realizações positivas para todo mundo, que o trabalho e dedicação de todos valham a pena, surtem resultados e que todos cresçam um pouquinho. Então curtam, é isso aí, que venha 2017 com muita paz, muito amor, muita alegria, muito trabalho para todos, não é isso? Com certeza, para todos nós. A gente vem aqui todo final de ano. Já faz 5 anos que a gente vem seguido. O que mais vocês gostaram aqui na New Village? O que mais chamou a atenção de vocês? A bebida. O ambiente também é muito bom. Os três é muito gelada, melhor, é. O melhor que tem. A bebida, divirtam-se, viu? Bom ano novo pra vocês. Vocês voltem pra casa de vocês. Olha, descansados, viu? Com espírito renovado, tá bom? Igualmente. Muito obrigado. Vamos brindar. Vamos! Making love to you.